Muda de assunto, por favor, olha só essa aqui, hein? Três homens invadiram dois comércios lá no centro de Aparecida. Mônica Novaes volta agora aqui com a gente ao Cidade Alerta. Olha a cara do malandro aí, ó, ó, mexendo ali, roubando, ó. Rapaz do céu, o homem é liso, hein? Liso e leve e solto. Será que vai ficar solto muito tempo? Mônica Novaes, no local dos fatos, conta pra gente. Branquinho, eu tô aqui na rua 11 de maio, no centro de Aparecida, viu? Esses três sujeitos estão tirando a paz, o sossego dos comerciantes. Ele foi filmado, sabia que estava sendo registrado por câmeras de segurança, mas isso não impediu que ele entrasse aqui pelo lado de fora. O Michael tá mostrando essa grade, tá aqui agora porque o pessoal da loja afastou. Mas à noite, a grade fechava a loja, ele se apoiou nessa janela, subiu ali, olha, deu de cara com uma câmera de segurança, não se importou, entrou ali pelo teto e olha o estrago que ele fez aqui dentro da loja, olha. Isso aqui, além desse prejuízo, né, que os proprietários vão ter que fazer uma reforma, tudo, roubou mercadoria, mercadoria aqui, roupas, né, que são vendidos acessórios, ele levou óculos, relógios, que são objetos menores para caber aí na mochila, que tem um valor maior, né, fazem menos volume na mochila, e em questão de menos de 5 minutos, ele fez todo esse estrago. Eu vou conversar agora com o André, que é um dos sócios, né, um dos proprietários. André, tudo é monitorado, ficou tudo registrado, vocês já passaram para a polícia, eles nem se preocuparam em esconder o rosto, né, dois ficaram ali de fora vigiando. Isso, perfeitamente, eles vieram. A gente conseguiu já fazer o boletim de ocorrência, mas eles já vieram com essa intenção. Após, como você falou, fizeram primeiro o furto naquela farmácia e depois vieram para cá, né, e fizeram todo esse estrago que vocês estão vendo aí. A loja aqui nesse local, ela está funcionando há apenas 6 meses. Aqui é a primeira vez que acontece. É a primeira vez que acontece isso. Já tem uma segunda loja. Sim, sim. Na região já aconteceu outras vezes com outros comerciantes que sempre comentam com a gente, né? Outros comerciantes, por exemplo, colocou ferro fora no teto para poder reforçar por causa da falta de segurança que infelizmente a gente está tendo. Na nossa outra loja, eles arrombaram com pé de cabra, roubaram 80% da mercadoria, aproximadamente R$30 mil. Aqui foi quanto o prejuízo? Aqui foi por volta de R$5 mil o nosso prejuízo. E hoje a loja não pôde abrir, não pôde funcionar, é mais prejuízo também. Com o roubo, com a reforma que vocês vão precisar fazer e o tempo que vai ficar parado. Com certeza, é muito triste, né, a gente ter que passar por uma situação dessa, porque a gente trabalha duro todos os dias, de domingo a domingo, para poder conquistar alguma coisa hoje, né, e vir um pessoal assim para acabar com a nossa alegria, é muito frustrante. Agora, as imagens mostram bem, né, o rosto desse ladrão. Vocês esperam que alguém tenha informações, pistas para passar para a polícia? Com certeza, e até faço o convite, se alguém tiver alguma dúvida, né, alguma dica para nos ajudar, né, entrar em contato com a gente através do WhatsApp ou do Instagram, para poder nos ajudar a chegar nesse pessoal, né, que a gente infelizmente fica numa situação muito complicada. A recuperar essa mesma. Com certeza, né, é o que a gente mais quer. Vamos chegar ali pertinho do seu monitor, olha aqui, ó, o Michael consegue mostrar aqui também, né, Michael, ali. Esse monitor, você disse que durante a noite ele estava ligado e você conseguiu perceber pela câmera que ele chegou a se ver no monitor, mas nem se importou. Sim, sim. Assim que ele desce do teto, né, o alarme dispara e as câmeras têm infravermelho. Mas esse monitor em especial estava ligado. Então, assim que ele viu que estava sendo filmado, ele até tomou um susto. Mas, mesmo assim, continuou fazendo todo o ato que ele tinha programado de fazer. E agora, ó, vamos ver se a gente sai aqui. Só para quem está em casa acompanhando, Branquinho, cuidado aí, Maico tem um degrau. A farmácia que foi assaltada, que foi arrombada, né, e foi roubada também, fica ali na praça, na esquina do outro lado. Então, foi um pouco antes deles arrombaram ali, entraram e depois vieram para sua loja. Sim, perfeitamente. Primeiro eles foram lá. Todas as imagens foram captadas por outras câmeras vizinhas. Então a gente consegue ver a trajetória que eles levaram para chegar lá, fazer o arrombamento e com muita tranquilidade voltar e fazer o arrombamento aqui também. Lá eles chegaram a quebrar câmeras? Sim, quebraram câmeras lá, fizeram uma bagunça muito feia. E o pessoal, alguém reconhece, já teriam visto ele aqui, esses três aqui nas proximidades? Tem uma das imagens que você me mostrou, que parece que eles estão até com um facão armado. Sim, sim, não. Eles são conhecidos aqui na região. Todo mundo já conhece muito bem, sabe apelido, sabe nome deles, mas até então não conseguiu chegar nas pessoas. Mas estavam armados com facão e como um entrou, outros dois ficaram aqui apaisando, né? Vendo se passava alguém com facão na mão, armado, né? Porque se chegasse alguém, provavelmente eles atacariam, né? Tentariam impedir, né? Para não deixar ninguém
acabar, né, com a vontade deles de fazer o mal pra gente. Você estranhou também o horário, né? Geralmente eles esperam pra agir um pouquinho mais tarde, né? 3 horas da madrugada, era 30h quando eles já começaram a praticar esses crimes. Sim, câmeras vizinhas pegam que até antes disso, por volta de 11 horas já tava fazendo a ronda na região, né? Já entraram em outras lojas, mas aí 30h eles entraram lá, por volta de 1h40 eles entraram aqui na nossa loja. Agora então é arcar com esse prejuízo, André? É, infelizmente, arcar com prejuízo e torcer, né? Torcer para que eles sejam encontrados e que a gente consiga recuperar a mercadoria. Por enquanto vai ter que fechar a loja, ajeitar tudo para aumentar a segurança aqui. Com certeza. Agora a gente tem que pegar a mercadoria, levar para um lugar mais seguro, enquanto a gente corre atrás de fazer uma reforma aí para voltar ativo. Tá certo. Então, boa sorte. Obrigada pelas informações. É isso, Branquinho. Eles estão aí tocando o terror aqui no centro de Aparecida, né? Que, embora o André conte, né, que com uma certa frequência um ou outro comércio tem passado por essa situação, mas costuma ser um lugar mais seguro aqui em Aparecida. Alô, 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 Polícia Militar aí na região central de Aparecida. A cara dos meninos tá aí, ó. Tá fácil, tá difícil não. Deixa eu ver os três ali, ó. Olha lá, um passou pro lado de lá, dois passou pro lado de cá. O outro entrou ali, mostrou bastante a lata véia feia, a lata véia amassada. Não acha ruim eu falar não, porque a lata é véia feia amassada mesmo. Olha lá, ó, mostrou. Alô, alô, Polícia Militar. Fazer aquela voltinha aí, acha. Acha fácil, acha rapidinho. Muito obrigado, Mônica Novaes. Daqui a pouco a gente volta. O prejuízo que os caras deixam, olha lá. O teto tudo arrebentado. Fora o que leva, pelo amor de Deus.